Então, pessoal, vou mostrar mais alguns detalhes aqui do projeto para vocês, certo? Já está todo finalizado, agora a gente começar a fazer a montagem aqui, certo? Mas vou mostrar duas coisas aqui para vocês. Primeiro foi a junta. A gente já abriu a junta aqui, certo? É pouca coisa que precisou aqui, ó, para abrir ela. Pouquinha coisa. A gente vai continuar usando junta e o fio de cobre aqui, beleza? Então a junta, você tem uma peça que você consiga ir fazendo assim, ir retirando lentamente para não ficar uma coisa muito torta, certo? E depois retirar a rebarba que fica na lateral. Aqui eu tô passando a mão, não tem rebarba na lateral, certo? Retirou, fez tudo certinho, vai funcionar perfeitamente aqui e a junta já vai estar aberta aqui para você. Certo? Segundo fator aqui, nesse cabeçote, como a sede estava empenada, a gente fez um recuo aqui, certo? A gente fez um recuo de 1,5 aqui, certo? No escape está o original, beleza? No escape aqui a gente não mexeu do jeito que o cabeçote chegou pra gente. Só fizemos os ângulos aqui no escape, certo? Na saída e interno, beleza? Como a gente recuou 1,5 aqui, ó, para quem não sabe o que é o recuo de válvula, eu tenho as duas válvulas aqui, ó, certo? Eu tenho as duas válvulas aqui, ó. A válvula de admissão original, ela fica um pouquinho mais para cima aqui, ela fica assim, certo? Originalmente, o que acontece? Eu tenho uma distância menor aqui entre elas aqui. Quando eu faço o recuo, eu pego o ângulo de 45 e desço ele mais embaixo. Certo? Eu assento a válvula mais embaixo. Assim, eu aumento a distância aqui, ó, de separação de uma válvula na outra. E quando eu tenho um comando onde ele vai ter um overlap, certo? O cruzamento dele aqui, que é o momento que as duas válvulas estão abertas ao mesmo tempo, eu ainda vou ter uma separação grande aqui. Ou seja, podendo colocar um overlap maior no comando. Só que quando eu faço isso, se eu recuar e não acertar aqui atrás, aqui na altura, o que vai acontecer? Toda mola, tá? Depois eu vou soltar um vídeo aqui na página aqui sobre carga de mola, beleza? Mas toda mola tem uma carga inicial e uma carga final. Quando você pega lá, um exemplo, no manual de serviço tem lá folga padrão, certo? Tamanho padrão e limite de uso. Por que que isso acontece? Quando o limite de uso da mola chegou, isso significa que ela já não está conseguindo fazer a função dela, que é ter uma carga inicial que foi calculada para esse cabeçote, uma carga inicial e uma carga final, certo? Então, quando isso acontece, você precisa trocar a mola. Por isso que o manual de serviço te dá lá uma folga padrão e um limite de uso, beleza? Quando a gente faz o recuo aqui, a trava vai ficar mais em cima. Então, automaticamente, eu vou alterar esse fator de carga inicial e final. Então, o que eu faço? Eu venho e coloco uma arruela, certo? De calço, de acordo com aquilo que eu fiz o recuo. Se eu recuei 1,5, eu vou colocar uma arruela de 1,5. Essa daqui, ó. Se eu pegar aqui, ó. Ela tem praticamente 1,5. Se eu pegar, ó lá, 1,5. Certo? Então ela tem 1,5. Como eu recuei 1,5, eu vou usar ela mais a original. A original já tem que estar lá. Então eu vou usar ela mais a original aqui no cabeçote, na hora da montagem aqui, ó. Certo? Vou usar ela mais a original. Então agora eu vou ter a mesma carga inicial e final. Lembrando que aqui também a gente fez recuo, certo? Recuo não, a gente fez alívio de válvula aqui nesse caso, certo? Se eu tivesse recuado aqui, ó, 3 milímetros, eu pegaria duas dessas, certo? Colocaria duas dessas, que daria 3 milímetros de recuo, mais a original. Por que a original? A altura da original é 1 milímetro. Se eu pegar aqui, ó, a altura da original é 1 milímetro. Então, o que que acontece? A carga aqui já está somada com essa moto, com essa arruela aqui, certo? Então, se eu recuei 1,5, quer dizer que eu recuei essa profundidade aqui. Eu coloquei o ângulo de 45, era aqui, e eu coloquei ele aqui agora. Então, para mim acertar a altura, eu venho e coloco essa mesma altura aqui, ou seja, esse 1,5 aqui. A original, mantenho ela, certo? Se eu tivesse colocado 3, eu pegaria essas duas, que daria 3, mais a original, certo? É claro que isso tudo tem um limite, certo? Não adianta eu querer colocar muito calço aqui, fiz um recuo, dependendo do comando que eu uso, eu vou precisar trocar a mola também. Isso aqui também você precisa fazer uma conferência através de um dinamômetro de carga de mola para você saber ali em relação a peso e vários outros fatores. Só que aqui é um comando original, certo? Não é um comando preparado. Só que do jeito que está sendo feita a montagem nesse cabeçote aqui, eu posso colocar aqui um comando
preparado aqui, sem medo nenhum. Depois é só fazer algumas conferências, mas sem medo nenhum. Por quê? Porque aqui já tem alguns fatores aqui que foram feitos nesse cabeçote. Foi porque foi necessário fazer devido ao comando? Não. Foi porque o cabeçote precisou fazer. Certo? Como assim? A sede tava, já não estava tão boa, então teve que fazer uma retífica na sede. Então, automaticamente, a gente já optou em recuar um pouco ela e depois fazer o acerto. Certo? Então, você tem que analisar o seu projeto. Mas em algum caso que você coloca um comando preparado, você precisa analisar esses fatores. Aqui também, analisar se não vai fechar elo de mola, certo? Quando você coloca a mola aqui, fechar elo é quando você tem um comando com muito levante, que ele fecha aqui e os elos se encostam um no outro. Quando se eles encostarem, pode quebrar o motor, ou quebra braço oscilante, ou quebra, vai desgastar o comando, estragar o comando, ou vai quebrar válvula, ou vai quebrar guia, certo? Vai quebrar alguma coisa se fechar ela, se tiver um comando muito grande. Como que eu faço isso? Assim, aí nesse caso você tem que trocar a mola, porque a mola aqui já não é suficiente para o levante que você está colocando, certo? Isso aqui que eu estou fazendo é o detalhe do meu projeto, certo? Isso aqui não é o detalhe do que eu estou precisando fazer aqui não, do comando que eu estou colocando não. Isso aqui é o detalhe daqui que eu estou fazendo, do acerto que eu estou fazendo. Mas se você estivesse colocando um comando de válvula, aí você teria que fazer esses outros acertos. Beleza? Então basicamente aqui, ó, era só isso aqui de detalhe que eu tinha que mostrar. Vou montar aqui agora, vou colocar a roela de frente calço, certo? Vou fazer a montagem aqui. Aqui já está pronto e é só montar. Certo? Se tiver mais algum detalhe para mostrar para vocês aqui, eu vou mostrar, beleza? E nos próximos vídeos a gente vai vir aqui com o acerto dessa motocicleta, beleza? Gostou desse vídeo? Já sabe, né? Deixa seu like aí, se inscreva no nosso canal, ative as notificações aí para ficar por dentro de todos os vídeos que nós postamos aqui no nosso canal, beleza? E se gostou, compartilha aqui embaixo também, tem um botãozinho de compartilhar, compartilha com seus amigos e comenta aí, vai ser um prazer estar te respondendo, beleza? Até o próximo vídeo.